pandemia. O ano é 2020. Iniciamos o ano cheios de expectativas e sonhos. Tudo parecia estar bem encaminhado. Iniciamos as aulas. As aulas, brincamos o carnaval. É quando parecia que iríamos avançar nos estudos, ele apareceu. Um ataque invisível. É mundial. Uma pandemia. Todos desesperados para combater e sobreviver essa praga chamada de Covid-19, conhecida como coronavírus. Uso de máscara, álcool em gel, lavar as mãos, higienizar sapatos, higienizar alimentos e até o dinheiro. Tudo isso passou a fazer parte das nossas rotinas. Na educação, um desafio foi lançado. Foi necessário reinventar, quebrar paradigmas, mostrar que a educação é movimento, é novidade. É inclusão digital, é tecnologia, é futuro. O que guarda de tudo isso? Descobrimos o celular computador como instrumento do aprendizado de integração de pessoas. Hoje eu vou mostrar como fazer um experimento musical. Vai precisar de duas latas, como quiser, uma lata grande e uma lata pequena. Fitas, EVA, que dá pra ver aqui, EVA. E cola. Agora. Então, esse foi meu instrumento musical. E para ver que ele funciona, eu vou pegar os palitinhos que precisa para bater. Você pode bater com a mão, mas eu prefiro bater com esse negócio. Só aqui, ó. Aqui, ó, gente. Como que foi meu experimento musical. Queria aprender mesmo, né? Aí, ó, professor e meus colegas para ver, né, como que ficou. Então era isso. Então tomara que tenham gostado do meu tambor, né? Que eu fiz junto com minha mãe querida, que eu amo. Oi, gente, hoje eu vim aqui ensinar como fazer um tambor. Esses aqui são os materiais que você vai precisar. Você vai precisar de um pote ou uma lata. Eu peguei aqui esse pote de biscoito. Você também vai precisar de fita adesiva ou cola, alguma coisa que cole ele junto. Você também vai precisar de uma tesoura e uma fita decorativa. Também você vai precisar dos pauzinhos para fazer a música. Primeiro você vai pegar aqui os potes, o pote ou o lado que você tiver em casa, e vai juntar eles. Pegar a fita. Espera que eu vou pegar a fita dele e já volto. Aí você vai colocando aqui a fita decorativa ao redor da sua lata e pote. E depois que você fazer isso, você vai pegar um pouco de fita e vai prender. Coloca mais um pouquinho só para reforçar mesmo. Aí depois que você fizer isso, tá pronto. Você pode decorar do jeito que você quiser. Agora vamos ver se ele faz música.
fiz tudo no Colégio Magister e hoje eu vim ensinar vocês como fazer um tambor. Você vai precisar de 2 potinhos, uma tesoura, fita adesiva e emborrachado. Daqui a pouco eu volto com vocês para mostrar o resultado. Com a fita adesiva você enrola esses 2 potinhos. Bom, gente, já decorei o meu tambor com essa folha de emborrachado. E eu gostei muito porque é da minha cor favorita. Parabéns, Brasil, pela sua independência! Viva 7 de setembro! Viva o Brasil! Bom dia, Pró, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre uma receita que eu e meu irmão fizemos. E ela se chama verão. Vamos lá? Essa receita é composta por uma maçã, uma banana, mas dependendo da sua fome você pode colocar mais, 15 gramas de aveia e 10 ml de mel. Primeiro iremos cortar, mas se você for criança, peça um adulto para cortar para você. Primeiro iremos começar pela maçã. Raia! E agora iremos cortar a banana. Depois arrume tudo no prato. E não esqueça do mel, hein? Sirva-se. Bom dia, Pró, tudo bem? Hoje eu vou... Hello, teacher! Hello, my friends! Eu ajudo minha mãe, sabe o quê? Você já sabe, né? A Duda deixa isso. Que é lavar a louça. Fazendo lá, aqui, ó. Bem despregadinho, tudo beleza. Aqui, assim. E ainda fazer aqui, mas aqui, assim. Não. Agora a gente lava as coisas aqui. Big, small, tall, short, beautiful, ugly, funny, Hi. New. Old. Boa tarde, meu nome é Lara, eu sou do Colégio Magista e vou fazer um bumbu para vocês. Você vai precisar de uma lata qualquer, papel, tesoura e fita. Vocês vão precisar do papel, medir o tamanho da lata certo e irão recortar. Depois que recortar, vocês vão botar o papel na lata e vai prender com fita. E vai ficar assim. Nós aprendemos que estar em família é o mais importante para enfrentar as dificuldades da vida. Isso aqui é pra fazer os cálculos, acabei de me lembrar. Ó, encaixei. E aqui tá simplesmente unidade milhar, centena, dezena e unidade. Então foi isso. Esse aqui foi meu ábaco, né?
Né, Pro? Essa aqui foi meu ábaco e galerinha também foi. Essa aqui é meu ábaco. E tchau! Hoje eu vou mostrar como fazer um experimento musical. Vai precisar de duas latas, como quiser, uma lata grande e uma lata pequena. Fitas, EVA, que dá pra ver aqui, EVA e cola. Agora. Então esse foi meu instrumento musical e para ver que ele funciona, eu vou pegar os palitinhos que precisa para bater. Você pode bater com a mão, mas eu prefiro bater com esse negócio. Só aqui, ó. Meu nome é Sofia, estudo no Colégio Magister e hoje eu vim ensinar vocês como fazer um tambor. Você vai precisar de dois potinhos, uma tesoura, fita adesiva e emborrachado. Daqui a pouco eu volto com vocês para mostrar o resultado. Com a fita adesiva você enrola esses dois potinhos. Bom, gente, já decorei o meu tambor com essa folha de emborrachado e eu gostei muito porque é da minha cor favorita. E agora é só tocar. Agora eu vou tocar com o meu tamborzinho que eu fiz. E como tudo na vida tem sua harmonia e melodia, a confecção do instrumento musical para dar mais ritmo ao aprendizado durante a pandemia. Bom dia, Pro, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre uma receita que eu e meu irmão fizemos. E ela se chama Verão. Vamos lá? Essa receita é composta por uma maçã, uma banana, mas dependendo da sua forma você pode colocar mais, 15 gramas de aveia e 10 ml de mel. Primeiro iremos cortar, mas se você for criança, peça um adulto para cortar para você. Primeiro iremos começar pela maçã. Raia! E agora iremos cortar a banana. Depois arrume tudo no prato. E não esqueça do mel, hein? Sirva-se. Bom dia, Pro, tudo bem? Hoje eu vou... Hello, teacher! Hello, my friends! Eu ajudo minha mãe, sabe o quê? Vocês já sabem, né? A Duda deixa isso. Que é lavar a louça. Vamos lá, aqui, ó. Bem despregadinho, tudo beleza. Aqui, assim. E ainda faço aqui, mas aqui, assim. Pronto. Agora a gente lava as coisas aqui. Esperamos também que possamos levar para nossas e outras vidas a esperança e um desejo de um mundo melhor, onde todos tenham a certeza que a vida vale muito a pena ser vivida.